Mar português. Let's see how is my Portuguese. Oh, mar salgado, quanto de teu sal, chau lágrimas de Portugal. Porte cruzamos, quantos mais curaram, quantos filhos em vau rezaram. Quantas noivas ficaram por casal? Para que vocês não são o mar. Valeu a pena? Tudo vale a pena. Se a alma não é pequena. Quem quer passar além do bocador, tem que passar além da dor. Deus amar o perigo o abismo deu, mas nele é que espoleou o ciu. ¿Qué quiere decir esto? Hello, my name is Andrea and Fabian and Jasper. We're from Berlin, Germany. I'm Lorenzo, I'm from Italy. I'm Violin and this is Kathleen and we're from Belgium. My name is Jorge, I'm from Cuba. Okay, my name is Marina, I'm from Russia, from wonderful city St. Petersburg. I recommend you to visit it. Bonjour, je m'appelle Gladys Correal. I'm Yen from China. I'm Jing from China.